Iniciamos mais um long range com F11S. Ontem eu tive um acidente com ele, estou testando ele agora, depois desse incidente com ele, aqui na área de casa. Eu acabei desativando o GPS dele e o drone ficou totalmente descontrolado. Aí ele acabou que bateu na parede, caiu, arranhou um pouco, arranhou bastante na realidade. Cheirou queimado, também um dos motores. Eu achei que não teria salvação, mas graças a Deus o drone está voando perfeitamente. Eu vou testar ele após esse incidente dentro de casa. Lembrando, galera, não aconselho vocês a fazerem isso, desativar o GPS dele e tentar voar dentro de casa. Ele ficou mais alto que eu, tentei pegar ele, mas acabou que perdi o controle do drone e teve esse incidente com o F11. Mas graças a Deus é um drone forte, guerreiro, e tá aí, voando. No trajeto normal, todas as tardes. Acho que eu vou colocar no modo esporte aqui, para ver se eu consigo ir numa distância maior. $700. Modo esporte ativado. Vou evitar mexer na câmera dele para economizar um pouco mais de bateria. %66% de bateria, batendo já os 2 quilômetros, faltando um pouco na realidade, né?
até os 2 km. Já apareceu o aviso ali na tela. FPV por enquanto está fluido. Lá ao fundo tá chovendo. Tomara que não esteja chovendo ali onde eu tô indo com o drone. Não vou ter percepção nenhuma quase. Vou dar retorno aqui que tentar voltar manualmente, que eu tô percebendo aqui tá vindo chuva. Vai que, né? Galera, vou dar retorno que começou a ventar bastante aqui onde eu tô. Eu tô com medo de perder esse drone. Graças a Deus o vento tá meio que lateral para ele. Enquanto começou a ventar bastante. Lateral. O drone tá vendo. Já tô mas não, é sujeira, tá ventando bastante, galera. É que não posso parar de gravar a tela do celular para mostrar para vocês, mas tá ventando bastante. Pelas imagens aí ao fundo lá, parece que tá chovendo já. A chuva finalmente tá chegando aqui na região onde eu moro. Mas confesso pra vocês que não tô vendo o drone ainda. Aqui diz que ele tá a 600 metros de mim, mas não tô vendo. E nessa hora dá um pouquinho de medo, porque você não tá vendo onde o drone tá. Meio complicado. Bom, ele tá aqui reto. Ah, tô vendo ele. Tá voltando rápido, hein? Tô achando o gimbal dele. Tá voltando aí.
acelerar a descida. Tá chovendo pra lá, hein? Olha. Vou deixar ele baixar para me cancelar o retorno dele. Down. Baixar um pouquinho mais, acelerar o processo aqui. Como eu disse, eu tive um incidente ontem aqui em casa com esse drone. Eu achei que eu tinha perdido ele, mas graças a Deus deu tudo certo. Return home. O drone é super resistente. Eu acabei para vocês. Drone low voltage. Para vocês terem ideia, do jeito que tá ventando. Apesar que o matinho aqui não tá ventando tanto, mas ali assim, ó, o vento tá forte na mata ali. Mas beleza, galera, esse foi o long range de hoje. Não cheguei até onde eu queria chegar por conta dessa ventania que tá formando um tempo de chuva aqui. Para vocês verem, beleza? Até mais.